E aí, quem descobre a música? O que eu daria pela magia de ser humana? Eu pagaria por um só dia poder viver com aquela gente e conviver e ficar fora destas águas. Eu desejo, eu almejo este prazer. Eu quero saber o que sabem lá, fazer perguntas e ouvir respostas. O que é um fogo quer queimar, lá eu vou ver. Quero saber, quero morar naquele mundo cheio de ar. Quero viver, não quero ser mais este mar.